difícil, Senhor. Você precisa decidir. Amém. Que bom. Aleluia, meu Deus. Os olhos, né, irmão? Eu quero. Temos que abrir os olhos. Não os olhos físicos, mas os olhos espirituais. Porque o homem com escama no olho é a mulher. Nós tomamos decisões precipitadas e caímos no buraco. Quando Deus tira a escama dos nossos olhos, com um fundo de pau ali, a gente enxergamos a glória do Senhor. Amém? Eu peço ao irmão ficar de pé e vamos até a Bíblia. Mateus 24, verso 36. Hoje vamos falar um pouco sobre alguns sinais da vinda de Jesus Cristo. Na semana passada eu dei uma pinceladinha sobre alguns acontecimentos, fome, epidemia, esses negócios. E hoje eu vou falar só de alguns acontecimentos que estão acontecendo na terra e no céu e no sol. Coisas que vocês, eu vou te falar, não vem passar em televisão por aí não. Coisa que vocês também não veem em qualquer. Em qualquer igreja que vocês vão ver, vocês vão ver hoje aqui não. É não? De verdade. Eu te falo que eu falo. Glória a Deus! Eu falo com orgulho, porque eu me preocupo com o povo de Deus, mostrando a verdade. Nem em qualquer lugar que vocês vão ver não. O que vocês vão ver aqui hoje é um sinalzinho. O caldo vai começar a engrossar a partir de quarta-feira que vem. Amém? Mateus 24, 36, que diz assim: porém, naquela dia e hora, ninguém, nem os anjos do céu, nenhum, mas unicamente o meu Pai. Jesus está dizendo que nem ele sabe o dia da vida dele, só o Pai. Pode sentar. Aleluia, meu Deus. Glória a Deus. Deus é maravilhoso. Lemos aqui que Jesus, ele disse que o dia e a hora ninguém, nem os anjos do céu e nem o próprio Filho de Deus sabe. O dia e a hora da vida do Filho do Homem. Porque estamos vivendo um dia de preparação. Dia esse que a terra está escassa. Eu falei a semana passada e falo hoje. Infelizmente a igreja de Cristo não está preparada para funcionar. Não está. Talvez você falou como pastor. É você que prepara. Somos nós pastores que preparam a igreja. E na terra não existe uma igreja que está preparada. E pergunte qualquer pastor. Todas as igrejas, tudo que ensina é assim. Todas, pelo menos que eu conheço, são assim, vazias. E pergunte qualquer pastor. Porque a coisa não quer se ajeitar. Ela quer subir de qualquer jeito, com o cabelo espichado, com a roupa meia torta, né? Sem aquela maquiagem assim, bonitinha, do noivo dizer, nossa, é ela? Então o pastor, ele é apenas o maquiador da noiva, arrumador da noiva. Nós, com a palavra de Deus, nós só arrumamos a noiva para se encontrar com? Noivo. Com? Aí o noivo manda o esposo e nós passamos para? Noiva. Aí no dia da noiva se maquiar, ela fala, não dá, porque eu vou ficar. Mas aí existe uma noiva aqui para que se para se preparar para se encontrar com você. Porque o que você vai aprender aqui, ó, você vai passar, vai ser coisa importante. Pronto aí, Guilherme? Amém? E o que você vai ouvir aqui hoje e vai ver vai ser coisa que vai marcar a sua vida, coisa que vai ficar cauterizada, não na sua mente, mas no seu coração. Eu vou jogar só o começo do que nós vamos, só o comercial do que nós vamos ver algumas coisas. E você fique atento, porque tudo nós vamos caminhar dentro da palavra de Deus. Ok, Guilherme? Então pode soltar. Thank you.
vai aplaudir o Senhor. Agora nós começamos o estudo. Esse estudo que eu vou dar aqui para vocês agora é algo que... Quem já viu falar do... Pode deixar para a cadeira. Só. Quem já viu falar do mar morto? Já viu falar do mar morto? Isso. Esse mar morto existia, se você pegar na sua Bíblia, existe um mapa. Toda a Bíblia tem um mapa. Eu acho que quase todas, né? E na divisão das tribos, você vai ver que... Divisão das tribos. Você vai ver que a água, ela saía lá do Monte Hermon, que desce... Pode procurar aí. Divisão das tribos. Lá naquele mapa, no finalzinho da Bíblia, ela tem um mapa, assim. Tem um mapa. E o mapa, ele vem falando o Egito, o Egito e o Sinai, divisão das tribos. Aí está o mar Mediterrâneo. E você vai achar aqui uma lista: Monte Hermon, Mar da Galileia e o Rio Jordão. Lá embaixo vocês vão encontrar Mar Morto. Aqui, ó. Acharam? Você viu o Mar Morto? Sim. Preste bem atenção. Esse Mar Morto, a água, ele saía de lá do Monte Hermon, que é uma geleira que descongelava. Passava pelo mar da Galileia, descia, passando pelo rio Jordão, onde Naamã teve que mergulhar, e caiu no mar morto. Esse mar morto, nada, nenhum tipo de bactéria, nada, existia vida dentro desse mar, nada. Porque a água é tão salgada, que qualquer tipo de peixe, qualquer tipo de bactéria, se cair lá morre. Porque é muito salgada. Então, é por isso que é dado como mar morto. Pode soltar. Guilherme. Presta atenção que eu vou narrando. Porque o mar morto está morrendo. Vocês viram aí, ó. Aqui o mar morto, ele está cada dia secando. O mistério que está acontecendo, que estão deixando o cientista doido e não sabe por que o mar está secando. Pode soltar, né? Pode soltar, né? Segura. O mar morto tem esse nome porque acontece que na água é tão grande que não existe nenhum tipo de vida nele. Nenhuma bactéria ou segue ou vive ali. Por um ano, as águas desse mar estão abaixando. Cada um ano. Um metro por ano. Um metro por ano, não é isso? Um metro por ano. Ela está indo embora. Existia um cara, esqueci o nome dele, esse cara era muito rico, muito cientista, mandou um projeto na época para Israel, que começou com todos os governos vizinhos, para eles pegar a água do mar e mandar para o mar morro, para que o mar não secasse. Os governos locais endureceram o coração, mas não quiseram mandar água para o rio. Depois a gente vai saber o mistério. Pode soltar. Isso aqui é um dos sinais da vida de Cristo. Um dos últimos. Pode soltar. Tudo o que vocês estão vendo aqui era água desse mar. Tudo isso aqui era água. Certo? Pode deixar aí. Pode soltar. Mas algo está acontecendo. Segura aí. A quantidade enorme de buracos estão aparecendo ao redor do mar morto, na área que seca. Estão aparecendo buracos mais ou menos de 30 metros de largura por 7 metros de fundura. Aí o mistério desses buracos. Escute, e é conhecido, o cientista deu o nome como bolanhas, por causa dos buracos que estão nascendo ao redor desse mar. Bolanhas. Quando você vê alguém anunciar os bolanhas do mar morto, é o que está acontecendo. São os buracos que estão em redor do mar. Agora? Hã? 200 metros. 200 metros.
tipo 30 metros, os que estão saindo agora, mas eles estavam abrindo mais. Você estava vendo a reportagem? Os quatro juízes declarou aí, da União do Rio, que está passando por baixo, não muito esperto ainda. Quando se perder, ele vai juntar com esses bolões. Aí agora é só o mistério. Senão você vai falar mistério. Fala, Renato! Fala, Renato! Sabe o que é isso aqui? São águas, e essas águas aqui são águas doces, que estão brotando na beira desse mar que é conhecido como Mar Morto, água potável. E quem tinha profetizado isso aqui, viu essa revelação, pergunta: quem, pastor? Quem, pastor? Profeta Ezequiel. Ezequiel 47. Cadê o microfone, Paulão? Ô, Paulão. E aí, Paulão? Vê o primeiro. Depois disso, me fez voltar à entrada da casa. E eis que saíam umas águas debaixo de um umbral da casa, para o oriente, porque a face da casa olhava para o oriente. E as águas vinham debaixo, desde a banda direita da casa para a banda do sul do altar. Agora o 7, vamos para o 7. Verso 7. E tornando eu, eis que à margem do ribeiro havia uma grande abundância de árvores, de uma e outra banda. O 8. Então me disse: estas águas saem para a região oriental e descem a campina e entram no mar, e sendo levadas ao mar, sararão as águas. Sararão as águas. Vamos lá, 9, última letra, o negócio é bom. E será que toda criatura vivente que vier por onde quer que entrarem, esses dois ribeiros viverá, e haverá muitíssimo peixe, porque lá chegarão essas águas e sararão, e viverá tudo por onde quer que entrar esse ribeiro. Aleluia, meu Deus! Glória a Deus! Aleluia! Ezequiel, ele teve essa revelação e ele disse: ali haverá vida. A água onde estava morta, ela vai começar a brotar, ela vai começar a ter vida. Eu vou abrir aqui um pouco para vocês, porque vocês ainda estão um mingauzinho ali, eu estou tentando dar uma mocotózinho lá de uma noite. Presta atenção no que eu quero falar para vocês, algo profético. Eu não sei o que está morto na sua vida. Eu não sei qual projeto na sua vida que está morto, mas eu libero uma palavra profética para a sua vida. O que estava morto na sua vida vai sair água, que essas mesmas águas do trono de Deus, para dar vida àquilo que está morto na sua família, nos seus projetos. Deus vai brotar, e pessoas que olharam e falaram: mas não estava morto, vão dizer: está dando vida naquilo que Deus. Pode soltar agora, Guilherme. Será também que os pescadores estarão junto dele, desde Engedi até em Englaí. Haverá lugar para estender as redes, o seu peixe segundo a sua espécie. Será como o peixe do mar grande, em multidão excessiva. Mas os seus charcos e os seus lavanceiros não sararão, serão deixados para o sal. Serão deixados para o sal, porque ainda ficará uma parte morta. Será deixados para o sal. Deus está dizendo que ali onde era um aborto, ali será fonte de água viva, e os pescadores pescarão, estenderão a sua rede, porque ali onde havia morte, as águas vão brotar água doce. Um dos sinais que o profeta Ezequiel teve essa visão. Mas, evangelista, a água, essas águas, que é do trono de Deus. Aonde que fica isso? Vocês estão vendo aqui a água? Eles não sabem de onde que estão vindo essa água doce. Repara só, Renato disse que eu vi, que os caras dizem que tem uma camada de água doce. O outro que eu pesquisei na internet disse que era mentira, que não existe lençol de água doce. Uma contradição deles. Aí eu disse: aonde que está o mistério? O mistério está no livro de Ezequiel.
Porque Deus vai voltar, Deus vai dar vida, um dos cumprimentos. E a Campinas ali, aonde era morto, vai começar a brotar, vai ter árvores. E olha só o que ele continua dizendo, que vai ter até árvores, árvores que nós vamos arrancar, e nós também lá, que vai arrancar as plantas, que vai ser de remédio, olha aí. E junto do ribeiro, à sua margem, de uma a outra banda, subirá toda a sorte de árvore que dá fruto para se comer. Não cairá sua folha, nem perecerá o seu fruto. Nos seus meses produzirá novos frutos, porque as suas águas saem do santuário, e os frutos servirá de alimento, e a sua folha de remédio. E a sua folha de remédio. Agora você sabe por que tudo isso vai estar acontecendo lá? Me pergunto por que, pastor? Porque Deus já está preparando a cidade de Israel. Glória a Deus! Aleluia, meu Deus! Você acha que Israel vai ser encontrada toda destruída como está tendo a guerra? Não. A cidade vai ser toda aplanada, tudo vai ficar normal para que Deus venha, porque é uma das cidades onde Cristo vai se apresentar, é para Israel. E você acha que ele vai querer aquela cidade toda destruída? Ainda que ele não quer a terra. Mas tudo que existia de destruição, Deus já está preparando para a vinda do Filho. É por isso que eu falo. Tem coisas que passam desapercebidas pela nossa mente, que nós vemos. Você que gosta muito de pesquisar a internet, para um pouquinho lá, busque mais sobre o final dos tempos, busque mais o que está acontecendo, para você ficar mais ligadinho, para você ficar mais ligadinha. Essas coisas estão expostas. Deus está mandando para que o povo busque, preste bem atenção. O único pastor que eu vi que está lançando muito esse rádio é o pai ali. Pense, é um dos ministérios que eu tive chapéu. Se hoje alguém me pedir sua opinião, pastor, para que ministério eu vou? Eu falo, vai para a Paz e Vida, que é um ministério que prega bem a palavra, que prega a salvação. Vai para lá. Porque o resto por aí é só papagaia. É, só VMD. Lá vou ter o VMD. E o cara que se preocupa em pregar a verdadeira palavra de mensagem. E eu não sabia sobre essa passagem do mamor. E eu ouvi ele falando rápido. Esse cara está falando de mamor. E fui buscar atrás. E descobri algo tremendo. Isso aqui eu estou dando uma pincelada, porque é um algo escatológico muito difícil de dar. Depois eu vou pegar ele mais elaborado para passar para vocês. Mas deu para entender? Deu para entender ou não? Tem até. Se vocês tiverem alguma dúvida, pode pedir. Pastor, eu estou com dúvida. Solta, Guilherme, pode passar, vamos lá para outro. O mapa onde ninguém tomava banho, onde não tinha nada, vai ser mais ou menos assim. Pode soltar, Guilherme. Pode deixar rodando. Vai ser mais ou menos assim. É mistério ou não? Glória a Deus. É mistério ou não? O que nós vamos entrar agora aqui nesse segundo vídeo, igreja, é sobre o acontecimento que está acontecendo no sol, que muitas pessoas sabem, mas passa batido. Ah, o sol está quente, o que está acontecendo? E o que é o clima? O que está acontecendo no sol? Vamos, parte 2, sinais do sol, pode deixar lá, né? Sabemos que de 10 anos para cá o sol tem aquecido não sei quantas vezes mais. Não vou falar para quem não é. Para os cientistas tem aumentado de uma forma muito grande. A cada 11 anos o sol entra numa fase de mais atividade, mas de explosões solares. Captado pela NASA, não deixa de impressionar. Pode soltar, viu? Pode deixar rolar. Observe o tamanho dessas explosões em relação ao tamanho da Terra, que foi captada no dia 19 de julho de 2012. Pode soltar. Olha o que os caras viram que tinha acontecido no Sol. Pode soltar. Presta atenção. O tamanho do buraco que os caras descobriram. E importante lembrar que tanta coisa no nosso mundo é influência pela atividade solar, incluindo as próprias redes elétricas, além de sinais de televisões, rádios e telecomunicações.
O sol irá transmitir mensagens claras no dia do fim, que a chegada do noivo está. Ao ver estes sinais, levante a cabeça, porque a redenção se maranata, com muito amor, hein? Eu quero saber, pastor Edom. Silva, pode soltar, Guilherme, pode ser direto. Vocês viram aqui, ó? Vocês viram ali? Isso é um buraco que descobriram no sol, uma cratera enorme. Tem na Bíblia, pastor? Me pergunte aí. Tem na Bíblia, pastor? Lucas capítulo 21, só a parte A, vamos ler. E depois nós vamos para Atos. Lucas capítulo 21, 25, só a parte A do versículo, porque esse versículo ele fala sobre a terra, sobre as estrelas, sobre o mar, mas só a parte A. Olha o que ele diz. E haverá sinais no sol. Aonde? Só ali. No sol. Haverá sinais? No sol. Haverá sinais? No sol. Haverá sinais? No sol. No sol. Agora nós vamos lá para Atos. Vamos lá para Atos. Isso aqui. Você não, Paulo, vá para Mateus 24. Mateus 24, 9, se eu não me engano. 24, 9. Estou falando só. Pode deixar rolar, pode deixar passar isso. Haverá sinais no. Mas para quem gosta muito de ficar preso cientista, acha que é. Então vos vão de entregar para seres atormentados, matar os anjos. E sereis odiados de todas as gentes por causa do meu nome. Por causa do meu nome. Mateus 24, 29. E logo depois da aflição daqueles dias, o sol escurecerá. O sol escurecerá. O sol escurecerá. E o que mais? E a lua não dará sua luz, e as estrelas cairão do céu, e as potências do céu serão abaladas. E o que ele diz em Atos 2, 20? Você fala mais alguma coisa sobre o sol? Isso foi três testemunhos que eu peguei, só três, que falam desses acontecimentos aqui no sol. Só esses três acontecimentos que mostram os sinais da Bíblia dessas explosões que estão acontecendo no sol. Pode ler, Paulo. O sol se converterá em trevas e a lua em sangue antes de chegar o grande e glorioso dia do Senhor. E quem falou isso? Pergunto, quem falou isso, pastor? Quem falou isso, pastor? Joel capítulo 2, versículo 30. Joel tinha falado isso quantos anos antes de Cristo? Quase 500 anos? 500 anos antes de Cristo, o profeta falou e Pedro repetiu. E eu, pastor Fred, estou falando aqui agora, depois de mil anos depois. Vamos lá. Eu disse que o profeta Joel profetizou em Joel capítulo 12, versículo 30, que Paulo acabou de ler em Atos 2. E depois, Pedro profetizou depois de Cristo, e eu, pastor Fresco, depois de mil anos, estou falando aqui. Só. Então você sabe por que isso? Isso é só sinais. Mas se a noiva não estiver preparada, muitos vão ficar e vão ser queimados neste dia. Tem pessoas que acham que é fogo, que é aqueles bichos que caem lá do céu. Aquele filme de 2012 não vai ser como aquele, não. Não. É o sol que vai aquecer tanto que vai pegar fogo em toda a terra. Não vai ter aquele negócio de. Não, aquele ali é só sinais. Não, não vai ter nada de meteoro. Certo que está vindo meteoro aí para cair? Isso, pode deixar parte 3, segura aí, Guilherme. Isso, segura, obrigado. Aquele negócio de meteoro, vai cair algum meteoro sim, ainda para pegar fogo na cabeça de algum fósforo de alguns países aí. O Brasil que segura. Mas o preocupante mesmo é o sol, porque o sol vai ser aquecido, a Bíblia diz no versículo, 7 vezes mais. O sol vai ser aquecido, que as pessoas vão se queimar, vão tomar de tanto calor. Isso aí o cientista tem consciência disso, irmão. Os caras têm consciência.
Porque aqueles buracos que estão abrindo no sol, eles estão dando vazão. Agora você vê que só quem está sofrendo com essa seca é alguns países, porque é onde o sol bate, certo? Que tem pessoas que acham que o sol gira, não é isso? O sol não gira, o sol fica. Quando a Bíblia fala que Deus parou o sol para que Josué ganhasse a guerra, não foi bem o sol. É, mas olha, presta atenção. Aqui está o sol, certo? Aqui está o sol, certo? A terra é lá? É lá? E o sol fica lá? Então, na verdade, Deus parou a terra. Não o sol, porque o sol não gira. Quem gira é a terra. Quando você vê o sol se pôr, que vai se pôr, a gente acha que é o sol que vai abaixando, não é? Mas não, mas é a terra que vai girando. Ele está aqui, ó. Conforme o movimento da terra, aí a terra vai superar no movimento e cobre o sol. Aí aparece a lua, mas ela continua parada. O sol continua parado porque não se movimenta. Então o que é que acontece? Devido a alguns buracos que estão acontecendo no sol, alguns países sofrem devido à mudança do clima. Aí aparece na Bahia, viu? No sertão lá da Caatinga, aqui no Brasil, lá, viu? A África seca. Então, uma parte aqui no Brasil, outra parte lá na África, aí a parte que não estão dando enchente, está todo mundo com um monte morrendo afogado, certo? Então, o sol, ele está começando a aparecer várias crateras, e essas crateras elas vão aumentando. É claro que devido ao que o homem está fazendo com a natureza, quebra daqui, corta dali, arranca dali, e isso vai dando vazão para o que vai acontecer. Mas a igreja de Cristo, escute, tudo isso acontecerá antes do arrebatamento. O sol, para queimar a terra, para destruir os homens ímpios, é só depois do arrebatamento. É por isso que Cristo está preparando a igreja agora. Agora. Porque se você não se preparar agora, você ficará, e eu e você ficará para ser queimado. Escute. Eu sempre, quando eu falo da terra ser destruída, eu sempre falo, meu carro foi umas 14, e naquele dia do arrebatamento, os que dizem que vão ficar com a terra passar, tem tempo, eu vou dizer, termine de pagar? Então, meu, quem termine de pagar? Porque estão dizendo por aí que a terra vai ficar. Eu disse, vai mesmo, as terras pecaminosas, os terras que bebem, se prostituem, elas vão ficar. Mas eu assumi que era saber de terra. Então cuidado com esse falso ensinamento que você ouve por aí. Deus fez a terra e quem disse que ele vai destruir mais? Ah, é? Então fica aí, meu filho. Fica aí com a sua terra de toda apegada nessa terra velha aí. Eu quero é céu, rapaz. Fique. A Bíblia diz no livro de 2 Pedro que a terra está guardada como um grande tesouro para ser. Ah, isso é bom a gente ler, porque tem pessoas que não acreditam. 2 Pedro. 2 Pedro, capítulo 3, se eu não me engano, versículo 7. Se não sabe da memória, isso aí não está no meu esboço, não. 2 Pedro, capítulo 3, eu acho que é o 7. Isso, achou. Mas os céus? Mas os céus e a terra, que agora existem pela mesma palavra, se reservam como tesouro e se guardam para o fogo até o dia do juízo e da perdição dos homens ímpios. Então está dizendo para o dia do juízo e o do fogo, é isso? Então fica aí para pagar os boletos, quem quiser ficar, porque a terra será destruída. Um dia um desses caras doidos, evangelista, dizendo que tem essa tese que a terra vai ficar aí, e diz que um leão vai se ajuntar com a criança. Eu vi lá o tigre com o braço do tigre. Não vai ter essa besteira, não, viu? É igual de leão, o leopardo, que nós vamos rolar com o meu pai. Ufa, esse povo é doido. E eles gostam nem da Bíblia ali. E eu não quero ter esse negócio, não. E com os leão. Olha, o cara é viu botado no leão. E eu dizendo, xande, xande, xande. Que alimento tem ele? Já tá fora. Eu quero anjo. O povo vai ser transformado no céu. Se ele fica com um anjo. Nós temos de crer. Aí esse cara falou comigo, ah, mas a terra vai ficar. Eu falei, então como? Ele disse, ah, a terra vai ser toda planada, vai ter campinas, os animais. Eu
com escavadeira do céu, querubim, arcanjo com as escavadeiras, os outros anjos dirigindo as caçambas, e os tentulhos lá caem na cabeça de quem? Antes do que você disse que a terra vai ser aplanada. Então alguém vai ter que aplanar. E os tentulhos, rapaz, é a destruição da terra. Aí ele ficou sem resposta e disse: imagina o bicho lá embaixo dizendo, bate a aventura aí, rapaz. E liga, meu irmão. Isso aqui não vai sobrar nada. Não vai sobrar nada dessa terra velha. Não vai ficar nada. Era para nós pegar. Mas aí, Adão, o que, que eu tenho a ver com o cara do Adão? Aí, Adão, não vou falar, Adão. Ô, Adão, um céu não vai ver para mim te ver, não, porque senão eu te dar uns pitelecão. Vamos lá. Sinais na terra e no céu. Seguro. Segura, lembra? O meteoro na Rússia em 2003, lembra? Joel 30. Apesar que esse versículo é aquele mesmo lá que você leu, viu, ô Paulo? Não, esse daí tá fraquinho. Tá muito fraco. Bora lá pro outro, lá para Lucas. Bora para Lucas 21, 11. Lucas 21, 11. Lucas 21, 11. Lucas 21, 11. Isso daqui foi em 2013. Só que caiu um meteoro lá do céu. Se fosse um míssil. Olha, escrito Reinaldo, que coisa interessante. Existe algum país mais amado do que a Rússia? Não, isso. Hã? Não. Não existe. E por que os mísseis dele, os detectores, não detectaram isso aqui? Porque qualquer míssil que lançar na Rússia, os caras detectam ele longe, já, a milhares de quilômetros. Os caras já mandam outro para destruir. E por que não detectar esse negócio aqui? Se você... Quem é que lembra desse meteoro que caiu o ano passado, né? Hã? Só dois. Foi dois, né? Foi mais. Pode falar, então. E haverá em vários lugares grandes terremotos e fomes e pestilências. Haverá também coisas espantosas e grandes sinais no céu. Grandes sinais aonde? No céu. E haverá coisas espantosas e grandes sinais no céu. E grandes sinais no céu. Só que passa. O que a igreja não pode se acomodar é com sinais dos acontecimentos, como uma morte de parente. Morreu. O chororô é só um dia. Morreu, já era. Aí já era. Aí vira para frente. Mas a vida de Cristo é diferente. Nós não podemos fazer de uns sinais desse. Passou. Foi o ano passado, não. Nós temos que pegar como se fosse agora. É Deus dizendo: eu estou voltando. Olha os sinais já que eu estou dando para vocês no céu aí. Olha aí que eu estou chegando. E agora, engraçado uma coisa. Nem os anjos, nem o filho dele sabe. Jesus não sabe o dia da vida dele, certo? Mas nós, igreja, ele está dando toque. Dizendo: opa, olha aí. Porque todos os toques da vida do filho do homem, ele deixou na Bíblia. Não é para o pastor, não. Terremoto, ele disse: alerta, vigia os terremotos aí. Opa, no céu. Opa, caiu. Opa, vigia, meu filho está chegando aí. Abuou, igreja, fica esperta. Qualquer hora ele está chegando aí, qualquer hora ele está vindo. Só que você vê que a reportagem é tão terrível que eles não ficam, repetem naquele dia para dar embora. Depois apaga. Continua aí, Paulo, continua. Segura aí, perdão. Guilherme, salve, Guilherme. Lembra? Caiu e foi algo rápido. Passou. Pode soltar, Guilherme. Então vamos embora assim, eu acho. Certo? Um grita-grita, um estrondo, e até aí passou-se. Estamos vivendo a vida normal. Segura aí, Guilherme. Pode deixar rolar. Quem lembra desse um dos de tsunami? Eu acho que esse daqui foi o primeiro. Pode deixar passar, Guilherme. Na Tailândia. Quem é que lembra isso em 2004? Lembra? Lembra de 2004? Lembra? 2004 acontece um. Pode deixar rolando, Guilherme. 2004 acontece um. Logo depois acontece outro. Aí me parece que está na Bíblia, pastor. Poxa, você não quer perguntar, não é? Está na Bíblia, pastor! Vê lá se está aí. Em plena luz do dia, isso daqui não foi aquele de tsunami lá, não.
O grandão que matou um monte de gente. Esse daqui foi uma rapa do Tacho. E comparar com o outro. É, só. Volta um pouquinho aí, Paulo. Isaías 17, 12. Perdão. Isaías 17, 12. Não, é, eu fui porque eu errei. 17, 12. É. Olha, gente, corre. Ai da multidão, dos grandes povos que bramam, como bramam os mares, olha o rugido das nações, que rugem como rugem as impetuosas águas. Bem rugirão as nações como rugem as muitas águas, mas ele repreende Elazar e fugirão para longe, e serão afugentadas como a pragana nos montes diante do vento, e como a bola diante do tufão. Ao amanhecer, eis que há pavor, e antes que amanheça, eles não serão. Esta é a parte daqueles que nos despojam, e a sorte daqueles que nos saqueiam. Que nos? Saqueiam. Que nos? Saqueiam. Agora vamos lá um pouquinho, Paulo, lá para parte A de Lucas. Lucas ainda 21. Lucas 21. Parte B do versículo. Isso. 21, versículo 25. Bora lá para a parte B. E haverá sinais no sol, e na lua, e nas estrelas, e na terra. Angústia das nações, e perplexidade, pela bramida do mar e das ondas. Você disse que pelo bramido do mar e das ondas, foi isso? Vocês acharam aí que leu? Pelo bramido do mar e da ó. Esse daqui foi o tsunami que nos viu. E 11. Olha o que, é que a Bíblia diz, o que é o último, aí Paulo, o último. Pelo bramido do mar e das ondas. Pelo bramido do mar e das ondas. Está tudo na Bíblia. Está tudo na Bíblia isso aqui, ó. Bramido do mar, ela quer dizer as forças das águas. A fúria das águas. A fúria das águas que engolia aquele povo. Das nações que não buscam a Deus. Daqueles que têm as costas viradas para Deus. Olha aí. Será que se cumpriu ou não? Está se cumprindo ou não? O mar está furioso ou não? Isso daí é um doce que nós não sabemos até hoje. Ninguém descobriu como que aconteceu esses negócios, de onde que veio e como que veio. Até hoje. A igreja que busca Deus está baseada na palavra, ela sabe o que está acontecendo. É coisa, igreja, que nós não podemos perder o foco desses acontecimentos. Frise na sua mente. Dá para acontecer mais sinais, mas não deixe passar batido. O inimigo está fazendo de tudo para que coloque a escama nos nossos olhos e nós não vejamos. Amém? Volta um pouquinho só, Guilherme, aquela nuvem. Volta um pouquinho só na nuvem. Volta só um pouquinho. Esse vídeo é muito rápido. Volta, volta mais um pouco. Vocês vão ver algo aqui assombroso. Volta mais um pouco. Volta mais. Volta mais. Isso daqui, como vocês vão ver, essa nuvem, ela deu. Aparece no céu da Bélgica. Isso daqui foi algo que jogaram a reportagem logo e tiraram. O dia maravilhoso, bom. Aparece uma nuvem sombrosa no céu da Bélgica, que apavorou todo mundo. Isso foi questão de minutos. Ela passou como um monstro que impactou toda a cidade. Está na Bíblia, pastor? O mesmo versículo ainda 21 de Lucas, capítulo 21, verso 25. Ele tem três coisas que falam sobre isso. E haverá sinais no sol, na lua e nas estrelas. Sim. E na terra, angústia das nações. E perplexidade. Não, Joel. Vamos para Joel. Joel, dois trechos. Tá? Vamos ter de voltar lá mais um pouquinho atrás. Viu só? Estava um dia claro, um dia normal. O povo via subindo, parece que vinha saindo debaixo do mar. Uma nuvem negra cobrindo toda a face da Bélgica. O povo entrou em pavor, achando que era um arrebatamento. E começaram a correr de um lado para outro. É o que Joel disse. E mostrarei prodígios no céu e na terra. Sangue e fogo e colunas de fumaça. E coluna? De fumaça. E coluna? De fumaça. E o que é que
Pode deixar rolar. E o que foi que nós vimos ali? Uma coluna que para eles não era nuvem, era uma fumaça negra que saiu ninguém sabe de onde. Olha para seu irmão, fale com ele. Fique esperto. Porque Jesus está às portas. Está às portas. Está às portas. Está às portas. Não se deixe enganar. Pode deixar. Segura aí. O que vocês vão ver aqui agora, isso foi uma montagem. Agora, eu nunca vi uma montagem tão bem feita, de mais ou menos como que vai ser a notícia dos que vão ficar. Solta aí, Guilherme, e aumenta o áudio também. Aumenta o áudio, o áudio. Pode aumentar mais. Acabou de ser registrado em todo o mundo um boletim de ocorrência que informa o desaparecimento no mundo de milhares de pessoas. Repito, milhares de pessoas desapareceram em todo o globo terrestre. Não se tem um número exato, mas presume-se que tenha alcançado um número bem maior do anunciado, podendo se tornar em milhões, segundo as autoridades. Vários voos foram cancelados por falta de segurança. Segundo a Infraero, aviões do mundo inteiro caíram, pois pilotos simplesmente sumiram. O caos também se instalou no trânsito, tendo sido registrado um grande número de acidentes. Hospitais não tiveram conta de atender a tantos pacientes. Existem mães em desespero por suas crianças e bebês também sumiram. Existem rumores que indicam um ataque alienígena e há quem acredite que Jesus raptou essas milhares de pessoas. Testemunhas acreditam ter visto um forte clarão, seguido de um estrondo e um ser com forma de um homem nas nuvens. Vamos acompanhar algumas imagens flagradas por câmeras de segurança. As imagens que você vê foram capturadas por câmeras de várias partes do mundo. As mesmas já foram analisadas e comprovadamente não se trata de nenhum tipo de montagem. Câmeras de parques, shoppings, estacionamentos, igrejas e monitoramento do trânsito são imagens reais e assustadoras. O mais impressionante foi o registro de um hospital infantil onde funcionários alarmados diziam que, em um único momento, todas as crianças desapareceram. A todo instante, temos recebido imagens como essas, vindas de todas as partes do mundo. Chefes de Estado no mundo inteiro estão alarmados, mas ainda não se pronunciaram. Nosso correspondente nos Estados Unidos fala agora direto da Casa Branca, Alonso Peterson. Olá, Cristina Lima, aqui nos Estados Unidos, principalmente na Inglaterra, Japão, Canadá, Grã-Bretanha, em todo mundo, o caos está instalado. Vários acidentes aéreos foram registrados e não se pode calcular o número de vítimas. O trânsito também sofre com tal temor, sendo registrado o número recorde com detonamento. Os trens estão parados, tem os carros leves do estado do Estado do Norte, também não está alterando. Várias chamadas pelo Norte e um de todo o país. Chamada de Nebraska, Nova York, Arizona, Santa, da Flórida, de Ohio, Mississippi, de Nevada, da Virginia, chamada do Texas, Washington, de Utah, Louisiana, Colorado, da Georgia, Michigan, de Nova Jersey. Enfim, chamada de todo o país, pelo 911, chegando até a congestionar as linhas. Várias igrejas evangélicas não abriram suas portas no dia de hoje. E foram invadidas pelos chefes. Todos aguardam um pronunciamento por parte do governo que ainda não aconteceu. Cristina, nós ficamos por aqui. Voltamos a qualquer momento com mais informações. Nossa reportagem procurou o líder da Universal, mas o mesmo disse que não se pronunciaria sobre o que aconteceu. Muitas de suas igrejas Universal não abriram as portas, pois um número muito grande de seus pastores não aceitaram falar com essa equipe e não queriam gravar nenhuma entrevista. Inclusive, tentamos falar com um dissidente da Universal que abriu sua própria igreja, mas ele disse também que não se pronunciaria sobre o que aconteceu. Fiéis de várias denominações dizem que aconteceu um arrebatamento da igreja. Perguntados sobre o porquê de não terem sido levados com os outros, muitos lamentavam e choravam, dizendo que poderiam ter levado Jesus mais a sério. Encerramos por aqui. Outras notícias logo mais no nosso telejornal ou podemos voltar a qualquer momento trazendo mais informações. Fica de pé, fica de pé, igreja, fica de pé. Fica de pé.
Aleluia.